Aí pessoal, vou fazer um testezinho na máquina para vocês verem aí. Eu vou fazer um corte nessa chapa de ACM. Deve levar em consideração que nós não aplanamos a mesa de sacrifício dela, então tem lugar que está mais alto, mais baixo, porque essa mesa de sacrifício fica aqui somente para a gente fazer os testes nas máquinas, depois a gente tira ela.